A beleza da natureza se revela em movimentos graciosos. Contemple o simples. Aqui é o nosso verdadeiro lar, onde encontramos paz e conexão. Por isso, não há filtro que supere a sua beleza. E assim dizemos: cuide bem dela, zele e não faça desmatamento. Ela é quem trabalha por nós, silenciosa, gratuita e incansável. Nos oferece benefícios que sustentam a vida do bem-estar no planeta. Esses benefícios têm nome: serviços ambientais.